que eu tenho que agradecer a vocês. Quando eu disse, Devise, meu sonho é ver Juazeiro bonito, enfeitado, como nós estamos fazendo também. Quantas praças nós licitamos agora? 7 praças, Lagoa de Calum, Praça da Bandeira. Não comecei agora a obra da Praça da Bandeira. Justamente por causa do Natal, que a gente vai botar o presépio na Praça da Bandeira. A gente vai iluminar aquilo ali, para que as pessoas venham de outra cidade visitar a nossa cidade. É isso que eu quero. É o paisagismo de nossa cidade. Vamos olhar ali onde era o antigo vaporzinho, onde está o vaporzinho ali, como está ficando bonito. Olha os contornos de Juazeiro, o quanto a gente está zelando, o verde. Hoje Juazeiro não é cinza, Juazeiro é verde. E a gente tem que acreditar no nosso potencial que tem nossa cidade. E eu sou uma juazeirense, mas uma juazeirense com vontade. Sou uma vencedora e eu sou uma mulher. E às vezes subestimam a mulher, mas não, gente. A mulher é muito inteligente. Me permita aqui os homens, porque às vezes, me permitam, muita gente subestima porque é uma mulher. Mas quando eu também tenho que brigar, eu brigo sem medo. Porque eu não botei meu nome para ser prefeita dessa cidade. Digo sempre nos meus discursos, eu não tenho nenhuma vaidade desse poder. Eu tenho minha vaidade de arrumar essa cidade e deixar como filha da cidade o meu legado com muita tranquilidade. E aqueles que estiveram no meu governo querendo me atrapalhar, pode ter certeza que eu vou tirar. Já passou, agora o nego se encaixa no meu governo ou eu vou tirar, porque eu não vou ficar aqui levando de ruim com as pessoas ganhando do nosso governo e reclamando. Agora digo aqui como desabafo, o nego se entrega na nossa gestão, porque é aquela história, quem está dentro reclama, quem está fora quer entrar. Então a gente tem que ver quem está trabalhando. Eu não vou virar o ano com gente atrapalhando o meu governo, não. A gente vai fazer uma reforma administrativa. E aquele que estiver reclamando é porque está insatisfeito. Então quem está insatisfeito, quem dá oportunidade a quem quer realmente trabalhar. E eu tô, porque eu sei que desde a hora que eu chego naquele passo até a hora de sair, é com vontade de ver minha cidade bonita. É com vontade de ver meu Juazeiro crescer. Porque eu digo e repito, eu não tenho sede de poder, mas tenho sede de melhorar minha cidade. Juazeiro tem um potencial muito grande. É uma cidade bonita e só precisa da gente dar as mãos para melhorar essa cidade. Quero pedir aqui a vocês também que sejam fiscal. Porque hoje, antes de vir para aqui, a empresa de iluminação que já está na cidade, desde ontem iluminando, dando um banho de iluminação. Ela dizendo, dona Suzana, desse jeito não dá. A gente arrumou ontem a orla e hoje roubaram os cabos de eletricidade, minha gente. Juazeiro não pode ter mais esse tipo de gente. E eu peço a vocês, se olharem alguém diferente roubando, denuncie. Porque isso é dinheiro público, que não é barato, é caro. E aí reclama da prefeita? Não, gente. Eu estou fazendo minha parte. Mas nós precisamos melhorar. É melhorar o paisagismo. Quem estiver ali roubando grama, a gente tem que denunciar, porque isso é um absurdo. Juazeiro é uma cidade, quarta cidade da Bahia. E está dessa forma, não pode. Nós não podemos aceitar esse tipo de coisa. E eu estou aqui dizendo como um desabafo. Eu não vou segurar essa barra sozinha, não. Se tiverem reclamando e não tiverem fazendo seu papel, eu digo a vocês que eu vou mudar. Seja quem for, eu vou mudar, porque eu não vou deixar estragar o meu governo, porque eu sei que o povo me escolheu com a votação expressiva do jeito que eu tive, foi para cuidar de Juazeiro e confiar no nome de Suzana Ramos. Então, eu vou deixar aqui meu agradecimento a todos vocês e o meu desabafo. E quero dizer aqui, estou muito feliz. Eu sei que meu Natal vai ser um Natal de luz, porque eu sou uma mulher iluminada e uma mulher de fé. E quem tem fé e confia em Deus está acima de tudo. Muito obrigada, meu povo. E pior, obrigada e gratidão a todos que colaboraram, que estão colaborando com o meu governo. Gratidão. Gratidão aos artistas. Gratidão a todos. Meu muito obrigado. Falou bonito.
assumido.